Boa tarde a todos e a todas. Boa tarde, deputado Luiz Lessa, presidente Malaquias Anselmo. Boa tarde, os representantes das cooperativas do ramo de transporte, que hoje vão participar da nossa reunião. Boa tarde aos que compõem a consultoria legislativa, doutor Cláudio Alencar, aos que fazem parte da nossa retaguarda tecnológica e garante transmissão ao vivo da nossa reunião, Cleiton, Aguiar e sua equipe. Vamos dar início a mais uma reunião ordinária da Frente Parlamentar em Defesa do Cooperativismo de Pernambuco. Apenas para lembrar aos que já participaram de outras reuniões, e para informar aos que estão participando pela primeira vez, que a nossa frente, que tem o objetivo, naturalmente, de fortalecer o cooperativismo em Pernambuco, ela dividiu seu trabalho em algumas etapas. A primeira etapa é essa que a gente está ainda percorrendo, que é exatamente a etapa de conhecer um pouco mais cada ramo do cooperativismo em Pernambuco. Então, já fizemos reuniões com as cooperativas de crédito, cooperativa de trabalho, cooperativa do setor sucroenergético, enfim, que quais mais, Malaquias, me foge agora? Educação. Teu microfone está fechado, Malaquias. Enfim, e hoje estamos nos reunindo com o segmento das cooperativas vinculadas ao transporte. É um segmento muito importante, no qual o cooperativismo tem uma participação expressiva. Portanto, é de grande relevância a gente conhecer um pouco mais esse segmento, saber onde é que estão os pontos de estrangulamento para o desenvolvimento do cooperativismo. A gente não tem a pretensão aqui, naturalmente, de discutir todas as dificuldades de todos os segmentos na sua plenitude. Nossa discussão está mais focada na questão do desenvolvimento das cooperativas, do cooperativismo dentro dos segmentos. Esse é um pouco o objetivo. O segmento que a gente vai discutir hoje, do ramo de transporte, ele conta com 52 cooperativas, com 2.596 cooperados. Eles empregam 81 pessoas, pagam tributos na ordem de R$ 809.139. É, portanto, um segmento expressivo, que tem grande capilaridade, porque se espalha em várias regiões do estado de Pernambuco e que, portanto, como já disse, merece receber uma atenção especial, um olhar especial pelos que fazem esse movimento em defesa do cooperativismo. Eu vou passar sem maiores delongas, até por conta da hora, a palavra para o doutor Malaquias Anselmo, para que ele comande, de certa maneira, as intervenções dos diversos companheiros que fazem parte das cooperativas de transporte que estão presentes na reunião. Então é isso, doutor Anselmo, Vossa Senhoria com a palavra. Obrigado, deputado. Boa tarde. Boa tarde, deputado Luiz Lessa, demais deputados que podem estar chegando, os companheiros aí da retaguarda, da assessoria parlamentar e os meus colegas, meus amigos aí das cooperativas do ramo transporte do estado de Pernambuco. Nessa caminhada que a gente está fazendo, essa interação com a Assembleia Legislativa, acho que é um ganho, eu disse isso desde a primeira reunião, acho que é um ganho extraordinário no sentido de colocar as cooperativas na vitrine e colocar as cooperativas na sociedade. Isso é uma questão, para mim, fundamental. E a outra é buscar soluções, como bem disse o nosso coordenador da frente, deputado Aldemar Boy, buscar soluções para as cooperativas no seu processo de desenvolvimento. Nós temos aqui no estado, deputado, senhores deputados, nós temos as cooperativas de táxi, que é aquela que tem uma vinculação direta com as prefeituras municipais, né? Não só no Recife, mas também em algumas
algumas cidades, sobretudo da região metropolitana. Nós temos as cooperativas de transporte complementar de transporte de passageiros, né? Que é aquela que faz a complementação do leva e traz, do vai e volta, de uma cidade a outra, de um povoado a outro, né? Complementando o transporte, digamos, comum, tradicional. Nós temos as cooperativas de passageiro municipal do interior, né? E nós temos mais as cooperativas de turismo, fretamento e turismo, e, por último, as cooperativas de carga, né? De carga, na verdade, nós temos uma cooperativa só de carga, que é uma cooperativa bastante antiga assim, tradicional aqui, né? Com uma história muito bonita de transportadores de açúcar e álcool, e duas cooperativas de fora que foram averbadas aqui no estado. Tem agências aqui no estado, né? Que uma de Santa Catarina e outra da Bahia. Só historiando rapidinho, no governo de Eduardo Campos, ele uma vez me chamou lá para falar sobre cooperativa de transporte. E ele disse naquela oportunidade que a região metropolitana estava mais ou menos equacionada. Tinha uns municípios que ainda não estavam participando, mas já tinha a legislação própria, já tinha uma estrutura em funcionamento, precisando fazer as correções, etc., mas estava equacionada, mas precisava resolver a questão do transporte no interior. Pernambuco era um estado já com nível de desenvolvimento avançado e que carecia de uma melhor estruturação do transporte no interior. E aí chamou, na época, o vice-presidente, que era o João Lira, e disse: vai conversar com o João Lira e que eu quero resolver essa questão do transporte aqui no estado. E eu conversei com o João Lira e sugeri que ele fosse a Fortaleza conhecer o modelo que estava sendo implantado lá em Fortaleza. Ele foi, na época, com o Dilson Peixoto, que era o presidente da EPTI, deputado, viu lá, voltou, me chamou e disse: olha, eu quero fazer uma coisa parecida com o que eu vi lá no Ceará, né? E aí contratou uma grande empresa de mina para fazer todo um estudo aqui no estado. E, no final das contas, veio uma lei própria, né, para isso. E houve uma licitação e depois a licitação foi anulada. E aquela ideia inicial, não sei se certa ou errada, com erros e acertos, ela ficou parada no tempo, né? Dali para cá, a gente tentou fazer uma conversa com a EPTI, né? Mas a EPTI sempre buscou um outro caminho, e não um caminho de convergência, e a gente teve sempre uma grande dificuldade nas tratativas da EPTI. Até que, a partir de um certo momento, ele chamou lá as cooperativas, por conta e risco dela, e fez um cadastramento próprio, e essa forma tá funcionando praticamente até os dias de hoje, né? E aquela ideia da estruturação, da organização, etc., aquilo não foi avante. Então, em linhas gerais, as cooperativas elas padecem de uma grande dificuldade. Algumas delas, sobretudo aqui na região metropolitana, algumas delas vêm de toda aquela história dos combeiros, né? Que, quando foi proibida a entrada delas no Recife, etc., elas partiram para se organizar em empresas cooperativas, mas com toda aquela carga que vinha, né, dos operadores dos bombeiros. E aqui na região metropolitana, sobretudo em Petrolina também, a gente tem algumas cooperativas de transporte complementar de passageiros, né? Algumas cidades fizeram uma legislação própria, né? O caso de Camaragibe, o caso do Cabo, Petrolina, e outras não têm uma legislação específica. Então, esse é um pouco do quadro da realidade. Eu acho que é uma realidade extremamente fragilizada das cooperativas de transporte, né? Sofre enormemente não diria perseguição, mas da fiscalização do poder público.
Foi, não foi? Está havendo dificuldade com a fiscalização, né? Isso gera um incômodo muito grande por parte das cooperativas. A maioria trabalha quase que no nível de sobrevivência, né? Quase no nível de sobrevivência, de forma que foi também, nesse período da pandemia, foi transporte e saúde, os dois ramos que mais sofreram os impactos da pandemia, né? Porque esses trabalhadores que vivem dessas cooperativas, dali tiram o seu sustento, então, como muita coisa ficou parada, eles não tinham como transitar e nem levar passageiros. Então, é um pessoal, digamos, que vive com muita dificuldade e tem não tem uma estabilidade jurídica para que eles possam operar no mercado de forma segura, tá? Então, acho que essas questões, né, são questões que a gente vai ter que se debruçar sobre eles, né? E aí proliferou muitas cooperativas, você tem cooperativa em grande quantidade, às vezes mais de uma numa cidade, competindo uma com a outra, né, dificultando o trabalho de uma com a outra. Tem um pouco de tudo nesse mundo aí das nossas cooperativas de transporte. Por outro lado, tem que se reconhecer que, num sistema desorganizado de transporte, sobretudo no interior, essas cooperativas cumprem um papel fundamental de levar e trazer pessoas aos seus destinos, né? E as suas casas, né? Então, um pouco isso, rapidamente, eu queria colocar, não sei se o deputado Lessa quer fazer alguma manifestação antes da gente passar para as cooperativas, para os representantes das cooperativas, deputado. Se não, acho que a gente... Pois não, deputado. O que eu quero fazer agora... Alguma fala inicial? Sim, eu estava tentando aqui abrir o microfone. Agora sim. Agora, né? Não, na verdade, o roteiro que a gente estabeleceu nas outras reuniões para aprofundar isso, o perfil de cada segmento desse, Malaquias, seria bom a gente primeiro ouvir, certo, quem está lá na ponta envolvido, para depois a gente fazer aqui um debate e conhecer, ver onde tá o gargalo, qual o papel que a Assembleia pode desempenhar. Correto. Entendeu? Tá bom. Seja melhor. Então, vamos tentar ouvir pelo menos um de cada segmento da cooperativa de transporte. Arnaldo, do Cabo. Você está aí, Arnaldo? Estou sim. Arnaldo, fala aí em nome das cooperativas de transporte complementar. Uns boa três tarde minutinhos, a todos. Viu, Arnaldo? Boa tarde a todos. Eu acho que a situação da transporte complementar em cada cidade tem a sua peculiaridade. Aqui no Cabo, vou falar aqui da minha cidade, eu tenho um problema que eu venho tentando resolver há 10 anos. Malaquias e os 9 deputados, e não consigo, que é a isenção do ICMS do diesel. Jaboatão tem, Recife tem, Camaragibe tem, Olinda tem, tudo cooperativo, e aqui no Cabo eu não consigo. Eu já tentei de várias maneiras, junto com o poder municipal, e eu não consigo isso. Eu queria uma ajuda dos 9 deputados, de que forma ele poderia nos ajudar. Existe uma portaria do governo do Estado, a 44.650, de 30/6/2017, que dá essa isenção ao transporte em relação ao diesel, da porcentagem. E eu não consigo, e é um peso na nossa despesa hoje, um dos grandes pesos é o diesel. E essa isenção seria muito boa para a gente. E eu pediria uma ajuda ao CB, Malaquias, dos 2 novos deputados, o que ele poderia fazer para encaminhar isso, para que a gente pudesse destravar isso para mim. Obrigado, Adão. Eu gostaria de entender melhor como é esse pleito. Porque, veja, o ICMS é um imposto estadual, né? Eu não sei como é que o governo do Estado, quer dizer, baixa o ICMS nesse ou naquele município. Eu nunca me defrontei com uma situação dessa.
ele baixa o ICMS ou não alíquota para alguns segmentos. O doutor Cláudio Alencar, inclusive, está ali, que é da nossa consultoria legislativa, e é um estudioso profundo desses assuntos também, dos impostos, poderia esclarecer, porque eu nunca me defrontei com a situação do ICMS ser menor dessa forma. Eu sempre vejo por segmentos. Né? Eu teria que ver essa portaria para ver se a portaria discrimina o ICMS e a alíquota mais baixa, o ICMS de diesel. A alíquota mais baixa para esse, aquele município. Eu não sei como é isso, sinceramente. Essa semana, essa semana que passou, deputado, eu estive também em Petrolina, reunido com as cooperativas de transporte lá, e eles fizeram a mesma reclamação, dizendo que Recife tem, Camaragibe tem, né? Outras cidades. Olinda tem, Jaboatão tem. Mas aí, ICMS, não é ISS? ICMS. Não, ICMS, é estadual, esse posto. É do governo do estado. Tu tens, Cláudio, gente... alguma informação a respeito desse tipo de cobrança dessa forma? Cláudio Alencar é da nossa consultoria legislativa aqui da Assembleia. Acompanha a nossa frente. Boa tarde a todos. Na realidade, é uma situação aparentemente inusitada. Há necessidade de verificar a documentação, a legislação, para verificar o que é que está acontecendo, porque não é padrão adotar por área geográfica específica e por segmentos. Vai ter que analisar a documentação, o decreto, a portaria, a legislação para... O decreto é o 44650. 4450 você disse, né? 650. 650, 44650. De quando de quando é? De que ano 30, é, pelo menos? Eu acho que é 30/6/2017. De 2017, é? Pelo que eu estou vendo aqui, isso aqui eu estou com uma foto aqui de Camaragibe, que estão pedindo aqui o aumento da litragem que ele tem. Aí eu tenho em mão aqui, esse aí tem esse decreto aqui. No, de respeito no a ICMS, de respeito a ICMS de diesel. É ICMS, né? De diesel, é. Ah, eu vou dar uma olhada. Jaboatão tem, Camaragibe tem, Recife tem. Essa isenção, e a gente não tem. Eu já dei entrada e não consigo. Para mim é um assunto inusitado, quer dizer, é uma abordagem inusitada essa. Era uma grande ajuda para a gente aqui hoje, é um peso muito grande com diesel e a gente é complicado. Ok. Arnaldo, quantos cooperados tua cooperativa tem, quantos trabalhadores? E responde por quanto por cento do transporte do cabo? Hoje nós somos hoje 87 cooperados e 50 seletistas. Nós hoje aqui no Cabo, a gente tem um percentual aqui de 40% do transporte que nós estamos fazendo. Porque existe mais 12 empresas de ônibus, mais a gente. Mas a gente é a maior municipal. Obrigado, Arnaldo. De táxi, quem está aí? Tem alguém do táxi? Transporte complementar. Turismo. Fretamento e turismo. Washington, está por aí? Doutor Malaquias. Oi. O Sebastião levantou a mão. Olá, Sebastião. Boa tarde, Malaquias. Boa, amigo. Peço licença aí para falar com vocês em nome da Cotransvale, Cooperativa de Transporte de Passageiros e de Carga de Petrolina. Nós temos o nosso ponto de abastecimento, né, com o nosso diesel próprio, para tentar minimizar essa questão desse insumo, como o amigo Dal já falou aí, que é o que mais pesa hoje no nosso custo de trabalho. E o nosso operacional, hoje mesmo, sofremos um aumento aí de mais de 9% da Petrobras, né? E como a gente trabalha com o serviço, deputados, de prestar esse serviço de utilidade pública, que é o transporte de passageiros entre cidades menores e maiores, né? A gente trabalha aqui no sertão do estado, né? Aqui na região de Petrolina, se estendendo até o sertão do Araripe e até o sertão central ali de Salgueiro.
E essa dificuldade do diesel, ela tem nos colocado numa situação muito... temos carros que já estão parando de circular, porque não adianta também transferir para a passagem os aumentos, porque as pessoas não suportam mais aumentos de passagem, aí o fluxo diminui e a gente começa o trabalho, as engrenagens a não rodarem. Então, se a gente nunca entendeu, e a gente já pleiteou várias vezes, porque é que tinha justamente essa questão geográfica, né? Se quem mais precisa possivelmente seja o sertão do estado do que a própria região metropolitana, não sem querer desmerecer a região metropolitana, mas veja no sertão do estado como é a situação, que nós já pagamos um frete, né? Já tem um frete embutido para vir aí de Suape para cá. Então, fica mais caro ainda esse diesel para a gente. Então, essa isenção de ICMS para o diesel do transporte dito complementar de todo o nosso sertão, aqui na cidade de Petrolina, ele é de essencial importância, porque é um trabalho, como a gente já falou, um trabalho de utilidade pública, sem o qual não há, para o transporte das pessoas para o trabalho, para as suas fazendas, para as suas roças, para as suas cidades. Então, hoje, a gente está sufocado com essa questão do diesel. E se, desde lá, desde esse decreto, Dal, a gente tivesse sido, não por região geográfica, mas por segmento, como se falou aí, o assessor legislativo também bem falou que isso deve ser por segmento, não por região geográfica, a gente estaria em outra situação. Tá entendendo? Então, a gente precisa, mais do que nunca, o sertão do estado, que os nossos deputados possam ver essa situação e nesse momento que sempre foi algo muito pesado a questão do diesel, mas agora está insuportável, meus irmãos. E a gente pede encarecidamente que os deputados possam intervir para a gente conseguir essa isenção nos moldes que existem na região metropolitana. Não queremos ser diferente, não. A gente quer ser igual. A mesma coisa que tem na região metropolitana tem aqui no sertão. É isso que eu tinha para dizer, meus amigos. Obrigado. Obrigado, amigo. Valeu muito. Muito obrigado. Fretamento e turismo. Washington, está sem som, Washington, o teu. Está liberado, seu Washington. Pode clicar aí no botão. Agora. Tá escutando? Tá. Sim. Não, vai ter que fazer um extrato. Pode falar, Washington. Desativar o mudo. Tá me escutando agora? Sim. Tá escutando agora? Sim. Washington, Copa Fretu, Turismo e Fretamento, 270 cooperados, 2 funcionários e 5 colaboradores. Pessoal, veja bem, eu tenho até uma pergunta interessante para ser feita, não acusando, mas e sim fazer uma pergunta, como a gente tem muitos concorrentes que são empresas de ônibus, que também faz o fretamento, que também faz a linha regular, existe o ICMS deles, certo? Com a redução aí, ou até a isenção do ICMS, e eles fazem turismo e fretamento. Será que eles separam esse óleo diesel para um e para outro? Já que não tem como controlar, que eu acho para mim que não tem como controlar, se a gente conseguiria também essa isenção por fretamento e turismo, que outros estados já têm e aqui em Pernambuco a gente não tem. Sobre a questão, Malaquias, que você falou sobre a EPTI, mudou a gestão, em vez de melhorar, sinceramente, complicou. Porque em vez de facilitar, tanto para complementar, que ele rege, como do turismo e fretamento, está havendo mais complicações ainda, mais gastos, mais cobrança, não tem a fiscalização, não que eu estou pedindo a fiscalização, mas que tenha regularização ou até a fiscalização educativa, porque a gente está sofrendo um problema seríssimo, cobrança em cima de cobrança, muita injustiça da questão, não está se andando, mas está tratando a gente, infelizmente, com desacaso, porque a gente está tentando resolver, tentando chegar na EPTI e cada vez mais fechando a porta. E a única coisa que ele usa é dizer que o quadro está reduzido, que a gente não consegue trabalhar. Então, assim, fica mais difícil para a gente ter
que começar agora, que para a gente o fretamento turismo, que foi, e o escolar também foi muito atingido, a gente está começando agora e mesmo assim as portas estão se fechando. Era só esse o recado que eu queria dar. Obrigado, Osto. Eu tive na semana passada uma reunião lá na EPTI, viu? Ô, Osto, eu acho importante também tentar depois objetivar exatamente quais são esses pontos. Né? Porque a gente foi procurado há algum tempo, você sabe disso, e foram trazidos aqui alguns pontos específicos que eram apontados como, como dificultadores, digamos assim, o número mínimo de carros, prazos, etc. E isso foi objeto de uma conversa, de uma discussão longa que a gente fez, que resultou, inclusive, em algumas intervenções legais, atendendo ao que foi fruto dessa, desse debate. Então, eu acho que seria interessante, se, se persistem, né? Eu não digo questões assim, do dia a dia, se tem dois ou três atendentes, que isso aí não é uma questão que a gente vai resolver exatamente em uma ação legislativa. Mas se existem pontos mais estruturadores, por exemplo, essa questão da, da igualdade do ICMS que você aponta é uma questão estruturadora. Né? Eu acho que é importante, tem que ser observada. Não pode ser objeto de uma iniciativa da Assembleia. A Assembleia não pode tomar iniciativa de produzir leis com esse teor. É, mas é um ponto estruturador que a Assembleia pode, sim, colocar em discussão. Fora esse, o que mais tiver de ponto estruturador, eu acho que era importante ser colocado, porque muitos foram colocados, foram debatidos, com muito vai e vem, para lá e para cá, e a gente terminou produzindo um projeto de lei que eu acho que foi, em relação ao que era, um avanço, inclusive porque fortaleceu o papel das cooperativas. Eu me recordo que, naquela ocasião, havia até um questionamento se a gente deveria vincular as cooperativas à OCB, né? E terminou prevalecendo a posição mais lúcida, mais correta, de sim fazer esse tipo de vinculação, para a gente evitar aquela situação de estar lidando com cooperativas que não eram exatamente cooperativas. Né? Então, esse foi um dos aspectos que eu me lembro que foram levantados na ocasião da discussão. Enfim, não para agora, talvez, Osto, mas pontos mais específicos, que não sejam tanto assim, digamos, da rotina, dois ou três atendentes, eventualmente, mas mais estruturadores, como esse do ICMS que você colocou para o diesel, eu acho que é importante que sejam levantados, para que a gente possa se debruçar sobre eles, como nos debruçamos sobre todos os pontos que foram levantados no debate anterior. Só que o debate anterior não era exatamente sobre cooperativismo. Certo. Era sobre o fretamento, né, de fretamento e turismo, de uma maneira mais geral. Né? Então, a gente aqui agora está falando mais especificamente do cooperativismo e você, oportunamente, está colocando uma diferença entre o cooperativismo voltado para o fretamento e turismo e as empresas não cooperativas que também fazem esse serviço. Você apontou aí uma discrepância. É correto, uhum. É pertinente. Né? A nossa discussão anterior era sobre o fretamento de turismo de uma maneira geral, como criar, digamos assim, não vou dizer que não era criar facilidades, era tirar empecilhos que de certa maneira, limitava um pouco, né? ou até, de certa forma, concentrava um pouco a participação do profissional dessa área dentro do sistema da EPTI. Então, só essa observação, uhum. Para que a gente avance depois nesse momento, mas é a questão do cooperativismo nesse momento. Ok. Inclusive, eu e Malaquias, a gente tentou ter um contato com a EPTI, né, Malaquias? Para poder sanar um problema. Que, assim, eu acho um problema porque o cooperativismo está sendo hoje prejudicado na situação, porque existem 28 cooperativas cadastradas no sistema da EPTI e hoje, se tiver regulado de transporte, fretamento e complementar 6, é muita. Não está cadastrada na OCB. Ela tinha registro, ela não atualizou, mas mesmo assim a EPTI está prevaricando a lei, que ela cadastrou e está autorizando as cooperativas que não está cadastrada na EPTI, está lá no decreto, está lá na lei que foi colocada que tem que haver o certificado da OCB e não está sendo cumprida, Valdemar. É isso. Então, há uma ilegalidade aí que a gente tem que apontar, porque de fato, aqui a lei, cadê? Eu estava vendo aqui agorinha. Não está mais aqui. Ah, lê aqui, ó, parágrafo terceiro do artigo 5º da lei
16 da lei 17.107 de novembro de 2020. Diz assim: as cooperativas de transporte prestadoras de serviço de fretamento intermunicipal de que trata esta lei devem ser sediadas em Pernambuco e registradas na Organização das Cooperativas Brasileiras no Estado de Pernambuco, OCB-PE. Então, isso tem que ser observado, está aqui na lei. Se não estiver cumprindo, a gente vai ter que, enfim... Eu quero... Para que cumpra, se não fizer um apelo, a gente vai ter que recorrer aos meios judiciais para que a lei seja cumprida. Eu quero dizer que, na semana passada, eu estive na IPTI numa conversa ampla lá com o presidente e com a diretoria da IPTI. E passamos sobre muitas dessas questões aí. Camaragibe, companheiro de Camaragibe, está aí? O táxi do Recife. Quem mais quer usar a palavra? Fica à vontade. Boa tarde a todos e todas. Estão me ouvindo? Estamos. Zé Florença, aqui de Caruaru, do interior, Agreste. Opa, Zé Florença, tudo bom? Da Colap. Primeiramente, eu queria cumprimentar aí os senhores deputados que estão aqui presentes e o nosso presidente, senhor Malaquias, e os demais companheiros aí representantes das cooperativas aqui do Estado. Inicialmente, eu queria corroborar aí com a fala inicial do nosso presidente, quando ele fala na grande dificuldade que algumas cooperativas estão para poder sobreviverem, né? Principalmente diante desse caos que estamos vivenciando, que é a Covid-19. E aqui no interior, vou falar aqui do Agreste, de Caruaru, aqui no Agreste de Pernambuco, que é uma atividade do complementar que a gente faz aqui, que é, eu acho que diferencia de outras regiões, né? Cada uma tem sua questão particular. E aqui é bem complicada a situação, devido à quantidade de cooperativas, não dizendo que isso seja errado, mas que se criou de última hora uma desorganização, né? E uma disputa acerrada aqui para disputar espaço, para disputar passageiros, enfim. Isso não é bom, porque o que a gente quer promover é a legalidade da nossa categoria, o que a gente quer promover é a organização para poder dar segurança, para poder propagar o cooperativismo aqui no estado de Pernambuco através dessas cooperativas, fazendo um trabalho dando conforto e dando segurança aos nossos usuários. E a gente percebe em algumas dessas entidades que não está tendo isso, mas sim uma disputa, e aqui eu não quero elevar essa discussão, porque o debate não é esse, mas enfim. Mas falando sobre a IPTI, e é bem interessante, porque a IPTI, essa atividade é nova, né? Agora através do decreto de 2019, e eu acho que a IPTI também tem a dificuldade de entender como é que funciona em cada região. Eu acredito que a demanda é muito grande para a IPTI e o efetivo é muito pouco. Mas, apesar que já deveria ter melhorado em algumas coisas. Mas uma sugestão rapidinho é o seguinte. No decreto do complementar, assinado pelo governador Paulo Câmara, existem 4 formas de cadastro. E a minha preocupação, inclusive já mandei isso para a IPTI, é o seguinte: que eles pudessem especificar cada um no seu quadrado. Existe o cadastro do MEI, né? Que é a pessoa, acho que pessoa jurídica. Existe o cadastro da pessoa física, existe o cadastro das associações e existe o cadastro das cooperativas. Então, são 4 formas de cadastros. Então, que eles pudessem se organizar lá, não sei quando, para que pudessem também especificar. Por quê? Para melhorar, para a gente entender quem é quem. Porque aqui em Caruaru a gente trabalha com pontos de embarque e desembarque cedido, uma luta danada aqui com o governo municipal.
E, às vezes, a gente está no nosso ponto ali, trabalhando direitinho, seguindo as regras e a organização, e passa outras pessoas com outros carros que não faz parte do nosso grupo, mas que também tem, né, esse selo da IPTI, esse, enfim, e leva, acaba levando os nossos usuários, e isso gera um desconforto, porque a gente está pagando imposto ao governo estadual, ao governo municipal, a gente tem funcionários, como o Austin aí bem citou, a gente paga os nossos direitos e a gente vem sofrendo muito com isso. Então, a minha sugestão aqui, e lembrando que é a minha primeira vez nessa reunião, era que a IPTI pudesse ficar ciente disso que está acontecendo, pudesse melhorar especificando esses cadastros para a gente saber quem é quem e poder aí ver depois se tem uma possível organização para melhorar isso aí. Obrigado. Muito obrigado mesmo. Alguém mais quer fazer? O deputado precisa sair já agora, né, deputado? Preciso, Malaquias. Eu deixo a presença do trabalho com o Aloysio pela frente. Você está tocando o debate. Então, vocês se reportam aí. Eu realmente, como havia avisado antes, não vou ter como ficar até o fim. Mas já vou aqui com o dever de casa e já peço a doutor Cláudio Alencar, da nossa consultoria técnica, para que a gente mergulhe nessa história do ICMS, para a gente entenda que discrepância é essa, que diferença é essa, e a gente possa trazer alguma posição dessa frente a respeito do assunto. Eu passo a presidência ao deputado Aloysio Lessa, agradecendo já a participação do deputado, e vou estar depois retornando para pegar da reunião. Então, a todos, boa tarde. Boa tarde, deputado. Antes de sair, eu queria convidar as cooperativas para a gente fazer uma sentada na sexta-feira. Pergunto quem pode na sexta-feira, 9 horas da manhã, a gente sentar aqui na OCB, porque cada um fica levantando um ponto, outro ponto, e às vezes fica difícil para os deputados entenderem tudo e guardarem tudo isso. Sei que está sendo gravado, mas eu acho que seria bom a gente sentar na sexta-feira, 9 horas, aqui na OCB, e a gente alinhar todas essas questões que dizem direto à cooperativa para que a gente possa subsidiar à frente os deputados nas questões das cooperativas do ramo de transporte. Então, quem pode, na sexta-feira, 9 horas, a gente senta aqui e faz uma conversa. E não sei, deputado, se alguém da sua assessoria poderia participar conosco, né, dessa conversa na sexta-feira. Se puder, eu não sei na sexta-feira, mas hoje, inclusive, nesse momento, eu vou pedir aqui no meu assessor Albérico, não é meu assessor, na verdade, é o assessor, digamos assim, ad hoc, é uma pessoa que tem me ajudado nesse debate, na verdade é isso. É uma pessoa que tem me ajudado nesse debate para que ele acompanhe o debate. Se puder, eu agradeço. Não, vai, ele vem aqui, você está aqui na cadeira que eu estou ocupando. Obrigado, deputado. Obrigado. Eu passo a palavra ao companheiro da Cooperuni para poder fazer a sua fala. Vamos lá, Cooperuni. Malaquias. Opa. Está me ouvindo? Pode falar, está todo mundo ouvindo. Boa tarde a todos. Estava o tempo todo aqui conectado aí na reunião, só não estava conseguindo aí o áudio, tá? Mas consegui agora, graças a Deus. Primeiramente, eu quero parabenizar aí o nosso presidente Malaquias Anselmo, né? E os demais deputados que estão aí na escuta. Como o nosso companheiro ele falou no início da reunião, que todo município ele tem sua particularidade e Camaragibe não é diferente, né? Então, nós temos aqui uma grande dificuldade, eu quero já externar aqui a minha dificuldade, onde também somos um serviço essencial, né, no município, e que os serviços essenciais como saúde, segurança e educação, ela tem a sua ajuda, né, do governo federal, e o transporte não tem esse benefício, né, onde a gente sofre muito
Nessa pandemia mesmo, como o presidente Malaquias ele citou, foi bem feliz na sua fala, que o transporte, né, e a saúde foi muito afetada. E nós temos assim, algumas coisas que a gente tenta conseguir com o município, né, e não consegue, tipo, o ISS. Hoje a gente paga 5% do ISS e brigamos aí, a gente vem correndo atrás, tentar conseguir uma alíquota zero para o imposto sobre serviço, né? Onde a gente já tem alguma jurisprudência em alguns capitais, em algum estado que já tem esse benefício, né? Em alguns municípios, e queremos também tentar, né, conseguir esse benefício para a cooperativa. Também o ICMS, né, que já temos aqui, o nosso companheiro aí, como Dalda Kombi, né, que falou aí, o nosso companheiro aí de Petrolina, do Sertão, tem essa dificuldade, que também os senhores deputados, né, possa também ajudá-los nesse incentivo, que também é uma coisa muito boa para as cooperativas. Então, linha de créditos para as cooperativas, onde a gente está correndo atrás aí, tentando linha de crédito. Tudo isso é benefício que possa ajudar, né, o transporte, onde o transporte hoje, nessa pandemia, ela fez aí a sua parte, né, transportando, né, os servidores aí da saúde e da segurança. E eu posso até parabenizar todos os cooperados que tiveram aí empenhado nessa pandemia, né, prestando um serviço aí heróico para as comunidades, para os municípios. E eu gostaria também da ajuda dos deputados nesse sentido, né? Eu agradeço aí a oportunidade da fala. Me diga uma coisa, quantos cooperados tem a cooperativa Cooperune, quantos empregados, e responde por quanto por cento do transporte de Camaragibe? Só para o deputado ficar sabendo. Hoje nós temos 85 cooperados, temos 11 funcionários, tá? E ela hoje responde por 80% de Camaragibe. Ok, obrigado, amigo. A fala está franqueada. Algum dirigente cooperativa quer fazer uso da fala? Por favor. Temos o Jailson, doutor Malaquias, e temos o Sebastião. Diga aí, Jailson. Opa, Jailton aqui da região do Araripe. Oi, Jailton, tudo bom? Tudo bom, finalzinho aqui do estado de Pernambuco. Eu vi a fala dos companheiros. Pode ser o final, mas pode ser o começo também. Para quem vem de lá, é o começo. Para quem vem do norte, realmente é o começo, né? É bom. Mas quem está lá na capital, perto de tudo, a gente fica lá para o final. Eu até relato sempre essas coisas. Mas uma preocupação, senhores, é o seguinte: eu sei que é interessante os descontos de imposto e tudo, mas eu penso, será se muitas vezes os governadores, o poder público não está virando as costas para a gente diante de tanta isenção que a gente só clama? É uma curiosidade. Agora, um outro ponto, essa questão da EPTI, que está funcionando aí através do teto, tanto tem um assessor do deputado aí, os senhores deputados. Era importante que a gente colocasse essa preocupação de que esse decreto está regularizando o transporte no estado. A gente sabe que o complementar do intermunicipal não tinha placa vermelha, não tinha placa de aluguel. E agora que a gente está conseguindo a placa de aluguel para nossos carros passageiros, todo mundo é conhecido disso, através do decreto estadual. Agora, era interessante que os deputados, ao OCB, trabalhassem em cima de esse decreto se tornasse lei, porque é uma segurança maior. Na verdade, o decreto se tornasse lei. É uma preocupação para a gente, para que continue sempre esse trabalho, porque ninguém sabe até onde vai e onde pode parar. Como os senhores falaram aí, é um pouco lento,
realmente é muitos carros, é muitos cadastros para ser analisado. A gente tem a preocupação, 72 carros aqui na região do Araripe que a gente tem cooperado, é uma dificuldade para agilizar os documentos, agilizar todo o procedimento direitinho, e às vezes quando chega no cadastro dele, que vai atualizar, ainda falta o documento, e é porque a gente orienta, a gente pede, mas é um pouco acomodado, muita gente, devido a muito tempo que nunca foi regularizado, e chegou agora, é uma novidade. A esse decreto virado lei, através dos senhores deputados, eu acho que é um caminho, um passo muito importante. Obrigado. Obrigado, amigo. Valeu mesmo. Mais alguém deseja fazer uso da palavra? Senhor Sebastião. Vai lá, Sebastião. O senhor precisa clicar no botão do microfone, senhor Sebastião, para desbloqueá-lo. Pronto? Pronto. Eu esqueci de falar na primeira participação, nós somos aqui na Cotransvalo mais de 500 transportadores intermunicipais, de Petrolina, as pequenas cidades do Sertão Central, do Sertão do Araripe. Então, o que a gente tem dificuldade também, já que adentrou no assunto não só do diesel, mas a questão da IPTI, a gente sentiu muita dificuldade, muitos e muitos transportadores de longa data ficaram sem cadastro na IPTI. Não tivemos contato, nós aqui de Petrolina, com a nova gestão, mas a antiga gestão, a gente até marcou reuniões com os prefeitos aqui das cidades, quase todas aqui do sertão, para poder a IPTI estar em contato, porque a gente queria um cadastro mais próximo da realidade. E quem pode ajudar nisso são as prefeituras, porque a gente sabe, lógico, que o transporte intermunicipal é de competência do Estado, mas as prefeituras, por ter passado tanto tempo sem essa regulamentação, tomou ciência e aquela união entre municípios, chegaram até consórcios no sertão entre municípios, para poder tentar alguma regulamentação do transporte intermunicipal de passageiros. E essa nossa sugestão junto à IPTI nos parece que não foi acatada. Por exemplo, Petrolina, como outros municípios, Caruaru, Arco Verde, Salgueiro, tem aqui em Petrolina, uma autarquia municipal de trânsito e transporte. Então, ela tem um cadastro para conhecimento dela, do município de Petrolina, de todo mundo que é intermunicipal e que circula no seu município, de onde vem, para onde vai, se vem de outro município e volta, ou se parte de Petrolina para outro município e volta no decorrer do dia. Então, eu acho importante que os senhores deputados estejam pleiteando que a IPTI trabalhe em conjunto, principalmente com as cidades maiores, como Petrolina, Salgueiro, Oricuri, a própria Trindade, a própria Araripina, que tem esse cadastro, que tem essas autarquias, que tem esses órgãos próprios de trânsito, para não ficar, como a gente percebeu, e o sentimento aqui de muita gente prejudicada. Se vier o amigo aí falou que na região metropolitana falta fiscalização, e aqui se vier fazer fiscalização, vai deixar muito pai de família prejudicado, porque foi um cadastro feito virtualmente, em tempo de pandemia, não se corrigiu, e assim, a distância é algo também muito difícil para nós aqui do sertão, que estamos a 750 quilômetros do outro lado do estado de Recife, né, que é a sede da IPTI. Então, fica muito difícil. Na época, também, nós fizemos um documento, ano passado, pedindo à IPTI que tivesse uma sucursal, tivesse algo que ela instalada aqui a nível de Petrolina, porque é outro lado do estado, para poder a gente o transportador não ter esse custo de deslocamento para tudo que resolver ir a Recife. Então, precisa dessa interação. A gente entende que a IPTI tem que interagir com as cooperativas, principalmente, e com os municípios. Aí sim, porque Pernambuco, como qualquer outro estado, é uma coxa de retalhos. A realidade do sertão não é a mesma do Agreste, não é a mesma da Zona da Mata, não é a mesma da região metropolitana. São realidades distintas, diferentes. Entendem? A gente pede que a IPTI tenha esse cuidado e que os senhores deputados possam estar
cobrando deste órgão estadual essa regulamentação sem deixar nenhum pai, nenhuma mãe de família de fora. E, para que faça a coisa correta, que tenha um intermédio, que tenha um intermédio dos municípios. Nada mais natural que os municípios que conhecem aquele transportador. Muita gente que faz transporte há mais de 20 anos ficou sem cadastro, entende? Então, é esse o nosso pleito, que se regularize, que não tire ninguém que já fazia, já está no sistema, que já faz disso sua vida, que faz disso o seu sustento e de sua família. Nada mais justo do que isso. É o que a gente tinha para colocar por último aos senhores deputados e o Malaquias. Obrigado aí pela palavra. Obrigado, amigo. Valeu muito, Sebastião. Só para esclarecer um pouquinho, que muitos de vocês não têm acompanhado, quando foi constituída essa comissão parlamentar em defesa das cooperativas, 8 deputados participaram de pronto dessa. E, às vezes, a gente percebe a reunião, não estão todos, mas isso não significa que eles não estão atentos, não estão ouvindo. Esse programa é gravado, a assessoria deles toma conhecimento. Eles estão, às vezes, em outra comissão, mas ficam sabendo do que passou aqui. Então, leve sempre em consideração que os deputados, mesmo aquele que não está aqui nesse momento, possa não estar aqui, mas ele está integrando a frente parlamentar. Só um pouquinho esclarecendo, tá certo? E nós estamos caminhando já para o final, estão quase com uma hora. Eu pergunto se alguém deseja mais fazer alguma colocação. Malaquias, um dos nossos dirigentes, que não falou ainda. Deixa eu falar aqui. Pela Assembleia Legislativa, o Valdemar deu mais ou menos um... Ô, deputado! O Valdemar deu mais ou menos um cenário do que a gente pode e também do que a gente não pode. Isso. Uma das coisas que a gente não pode é a gente legislar sobre matéria financeira aqui na casa. Isso, correto. Nós somos proibidos. Para que isso possa ter um efeito junto ao governo, o papel dessa frente parlamentar ou, individualmente, o papel de qualquer deputado é fazer as pontes que precisam ser feitas. Eu tentei abrir aqui a cópia desse decreto que foi colocado aí pela SESCOP. Ele é longo. Esse decreto é longo. Ele tem uma série de artigos, de parágrafos, né? Então, seria bom, Cláudio Alencar, a consultoria legislativa poder se debruçar sobre esse decreto, ver o que ele abrange, Cláudio, né? E o que ele não abrange, para que a gente possa trabalhar junto à Secretaria da Fazenda. Eu achei esquisito o fato de um decreto estadual ele tem validação para todo o território pernambucano. Ele não pode ser apenas metropolitano. Aí eu vou até citar um exemplo. Eu não sei nem se participa aqui das cooperativas de transporte, a questão, né, das Toyotas de Pernambuco. As Toyotas, já houveram aqui muitos debates sobre isso. Vocês sabem, né, que, especialmente em municípios do Agreste, o que mais tem é o transporte através de Toyota. Então, houve aqui uma mobilização, o governo, na época, através da EPTI, fez uma ação específica. Uma delas, o gargalo, era as Toyotas entrar dentro da cidade do Recife, porque a prefeitura não permitia que isso ocorresse, não é? A legislação municipal da prefeitura impedia isso, porque causava um certo tumulto, tantas Toyotas entrando aqui. Aí foram construídos alguns pontos de desembarque, né, na entrada do Recife. Em São Lourenço da Mata, eu me recordo, que passou a ser o ponto principal, porque a maioria dessas Toyotas vinha daquela região ali, do Agreste Setentrional, e isso foi pacificado na época. Mas eu não sei se eles fazem parte... Nós temos uma cooperativa de Toyotas lá de Santa Cruz do Capibaribe, Secata.
Enfim, era importante a gente se debruçar sobre o teor desse decreto, Malaquias. Sim. Ver o que está impedindo que ele seja praticado em municípios, eu acho esdrúxulo isso está ocorrendo. Né? E aí estou pedindo a Cláudio, pela consultoria da Assembleia, ele puxar isso, dar uma verificada, uma analisada, para que possa, né, entregar a coordenação da frente parlamentar, e caso isso, né, precisar, levar isso para o governador e o secretário da Fazenda, Décio Padilha. Esse é o papel. Quando foi criada essa frente parlamentar, que é coordenada por Valdemar Borges, a gente primeiro queria conhecer, e isso Malaquias sabe, a realidade do cooperativismo em Pernambuco. E a gente foi descobrindo vários ambientes, né, de cooperativas que eu não fazia a menor noção. Então, é com essa noção, é com as dificuldades que cada cooperativa tem encontrado, que essa frente, no final, no mapeamento que isso vinha a ocorrer, a gente poder melhorar esse ambiente, melhorar a questão do transporte por cooperativa, assim como nos outros segmentos, a gente está buscando fazer isso. Estou dizendo isso apenas para contextualizar. Ok, deputado, obrigado aí. Pergunte se mais algum companheiro das cooperativas quer fazer uso da palavra. Doutor Malaquias, acredito que o Arnaldo levantou a mão. Quem? Arnaldo José. Oi, Arnaldo, fica à vontade. Uma forma de ajudar. Eu não sei se em Caruaru as cooperativas têm, mas as empresas em Caruaru têm isenção, Garanhuns também tem isenção. Eu não sei as cooperativas de lá, mas Caruaru e Garanhuns também têm. Eu não falei aqui antes porque eu sou metropolitano, na metropolitana eu sei que Jaboatão, Olinda, Camaragibe e Recife tem. Mas interior, Garanhuns e Caruaru, as empresas têm a isenção, sim. Ok, Dal, obrigado. Ok, amigos. Fica o convite para os que puderem chegarem aqui na OCB sexta-feira, 9h, para a gente alinhar e alinhavar essas demandas, essas necessidades das cooperativas de transporte. Pode ser? Quem puder? Então, deputado. Sim. Toma lá aqui, gente. Sim. Se essa reunião ela puder ser híbrida, também pelo modo virtual, acho que vai dar um público maior. Né? Ainda tem muita gente com restrição de... Eu, por exemplo, eu estou com suspeita de Covid. Oxi, é por isso que você está fungando assim, né? Eu fiz os exames hoje, o resultado ainda não saiu. Mas, já tivesse, deputado? Não, eu tive não. É a primeira. Espero que o resultado não confirme isso. Porque virose também tem muita coisa parecida. Mas nesses tempos a gente fica assustado. Se for disponibilizado, né, através do modo remoto, aí a gente pode participar. Né? Veja bem, eu acho bom, mas também às vezes eu acho bom da gente sentar só nós para a gente... Poder conversar, né? E aí a gente prepara a coisa e devolve para os deputados, passa para os deputados. Okay. Pode ser assim também, né? Pode sim. Tá bom. Mais alguém quer falar? Se não tem mais deputado, eu lhe devolvo a palavra para o encerramento. Não, primeiro eu queria, né, parabenizar Malaquias Anselmo pela organização da OCB aqui em Pernambuco. Né? São muitos segmentos. Né? A OCB tem um papel fundamental nisso. Essa criação da Frente Parlamentar é fruto, né, dessa organização também. Né? E a gente está aqui exatamente para contribuir, colaborar, que seja fazendo as pontes aí com a EPTI, com a Secretaria da Fazenda,
com DR, né? Já que envolve mais atores nisso, que seja lá com BPTran, o DETRAN, a gente às vezes tem um embaraço, né? Muita gente nos procura quando tem essas operações, né? E até por isso eu acho que essa frente parlamentar ela pode contribuir, né, em fazer um trabalho conjunto para que esses órgãos de controle de trânsito também possam, né, compreender isso. Então, não havendo... não sei se Malaquias ainda quer falar. Só dar um aviso, deputado. Nós temos, na próxima reunião, na próxima segunda-feira, a reunião com as cooperativas do ramo infraestrutura, a de eletrificação rural e então, será na próxima segunda-feira, às 15 horas, a reunião com as cooperativas da infraestrutura. Eu queria só lembrar também aos amigos das cooperativas, os deputados que hoje integram a nossa frente. O deputado Valdemar Borges, o deputado Aloysio Lessa, esse que está conosco aqui agora, o deputado Eric Lessa, a deputada Laura Gomes, de Caruaru, o deputado Marco Aurélio, a deputada Simone Santana, tem mais dois que agora me fugiu. Vanessa, me ajuda, Vanessa. Então, esses são... Tem mais dois deputados que integram a frente. Vanessa está chegando aqui para me ajudar, para a gente não... Tem Diogo Moraes, Isaltino Nascimento. Isaltino Nascimento. Valeu. Diogo e Moraes, João, os dois que faltavam. João Paulo Lima e Silva, que foi prefeito do Recife também. Isso, João Paulo Lima e Silva, Diogo Moraes e Isaltino Nascimento. Com isso aí, eu não queria deixar ninguém sem ser citado. Sim, então, esses deputados todos integram a nossa frente parlamentar e é interessante que todos nós possamos fazer a boa acolhida aos nossos parlamentares. Obrigado, deputado Aloysio Lessa. Obrigado, meus amigos, presidente, companheiros aí. Sim, oi. Presidente, só lembrando que no dia 8 aqui vai imprensar. Então, como a gente precisa botar um edital fazendo convocação, acho que seria bom a gente jogar para outro. Não precisa edital, não. Só somos nós que estamos aqui. Não vamos chamar todo mundo, porque eu acho que essa altura... A gente chamaria quem está aqui, quer vir, se alguém lembra o outro. A minha proposta seria essa, uma coisa mais simples, sabe? Não é uma assembleia, não é um edital, não. Não, mas a que o senhor falou da próxima segunda-feira, não é... Da próxima sexta-feira. Não, desculpa, da próxima segunda-feira, a reunião... Da infraestrutura. Mas essa reunião é da frente parlamentar, não é nossa. Aí a assembleia vai ser imprensada na segunda. Eita, desculpa, é mesmo, olha. A gente poderia jogar para o dia 8. Não, dia 20. Dia 8, que é a próxima segunda. Então tá certo, você tá certo, eu que estou errado. Pronto, então a gente já vai confirmar aqui. Se o presidente em exercício nos permitir, deputado Aloysio. Tá certo, deputado. Tá certo, amigo. Não, tá certo. Não, valeu mesmo. Boa lembrança. Eu não identifico. Né? Segunda que vem vai ser prensado, é? É. Segunda é o quê? É um feriado? É o quê? Eu não sei informar. Eu sei que 8 de dezembro é feriado, mas 8 de novembro... Não, dia 2 de novembro, finados, deputado. Dia 2. Dia finado. E no dia 29 realmente... foi transferido do servidor público para sexta-feira, dia 30, ok? Então, deputado, dia 8 de novembro será a reunião com o ramo infraestrutura. Foi bem lembrado, muito bem lembrado. Ok, tá bom. Então, eu queria encerrar a nossa reunião agradecendo a presença de todas as cooperativas aí de vários municípios. Agradecer a presença sua, Malaquias, por trazer muita luz sobre esse ambiente de cooperativismo aqui em Pernambuco. Né? E que no próximo dia 8 a gente volta a debater aqui um novo segmento aí
né, no cooperativismo de Pernambuco. Então, dito isso, eu declaro encerrada a nossa reunião, convocando a próxima para o dia 8 de novembro. Um abraço a todos.